Que madrugada de sexta aí no Brasil, vamos chegando às 3:30 da tarde aqui, 3:30 da manhã, horário oficial do Brasil. É hoje o dia do Brasil na Copa do Mundo. Uma vitória sobre a Inglaterra abre de forma excepcional o caminho brasileiro para a conquista do Penta. Aí o Cafu, Rivaldo, Marcos. Aí rolar a bola aqui em Shizuoka. A saída pertence à Inglaterra. Mexe na bola a Inglaterra. Quando botou para frente para Ronaldinho. Recebe Ronaldinho. Abertura para ninguém. Só que a falta foi nele. Deu sorte o Ronaldinho pro Gilberto Silva. Roberto Carlos abriu na esquerda. Rivaldo aparece. Ronaldinho encosta. Rivaldo arriscou, bateu pro gol. A bola saiu à esquerda do goleiro David Seaman. Apenas tiro de meta para a Inglaterra, passando dos 5 minutos deste primeiro tempo. Mais domínio total lá pela direita, Ronaldinho Gaúcho. Olha a fita, lindo lance do Ronaldinho Gaúcho. Vai nessa, Scholes, vai. Vai que nem bobo para cima dele, vai. Partiu lotado, tomou Alberto, quando ele pega não tem distância. Vamos ver quem vai para a cobrança. Rivaldo fez sinal ali, a bola ajeitada para Roberto Carlos. Partiu a bomba, desviada a bola. É escanteio que favorece o time brasileiro. Eles estão fazendo essa jogada muito longe um dos outros ali, Falcão. Quase que o Roberto não chega a tempo de chutar a bola. É, o Roberto está muito atrás. Vem buscar jogo, recebe Ronaldinho. Rivaldo já partiu. Lá vai Ronaldinho, se der está impedido. Agora não está mais. Ronaldinho para ele mesmo. Foi para frente, Ronaldinho foi para cima da marcação do Campbell. Você viu que ele fez o toque e o... Marcação é do Scholes, ele já abriu o primeiro. Ainda Ronaldinho, tocou no Rivaldo. De novo para Ronaldinho, bateu para o gol. Ela foi no centro do gol, em cima do seu. Que jogada bonita! São vocês dois mesmo, Ronaldinho. Você e o Rivaldo, pra cima deles. Olha só, como o Rivaldo ajeita. Faz a parede, bate o Ronaldinho. Ele bateu no meio das pernas do Campbell. Deu sorte a Inglaterra que a bola foi batida no centro do gol. 19 minutos no primeiro gol na armação. Cola, linha de fundo, cruzamento. Vai que é sua, Ronaldo. Não pode dar liberdade assim, ó. Aí complica. Lançamento pro Lúcio, aí complica. Aí complica e é gol. Aí é gol, aí é o gol dado, gol da Inglaterra. O gol da Inglaterra, o gol do Owen, o Lúcio deu o gol feito, isso que ele faz, Owen, toma o gol aqui. 1 para a Inglaterra, 0 para o Brasil. Primeiro espaço que deram ao Heskey. Depois do lançamento, olha só, vem o Lúcio. Quer matar na coxa. No que matou na coxa, matou o time brasileiro. Olha só. Aí deixou pro outro. Aí ele não perde, amigo. Artilheiro, categoria. O Marcos saiu. Olha o toquinho que ele dá na bola. Toquinho sutil para fazer o gol. 23 minutos do primeiro tempo. Uma bobeira total, absurda da defesa brasileira. Ronaldinho, linha de fundo. Ainda ele. Beckham de novo. Bola pra área. Olha que o Júnior tira. Chegou o Beckham. Saiu a bomba do Beckham. O brasileiro ficaram reclamando de falta em cima ali do Roque Júnior. Nesse lance aí, Arnaldo. Esse foi o lance do Lúcio. Ronaldinho Gaúcho por ali, o lançamento para a área. Veio o Lúcio, não acha. Olha o toque de cabeça. Será que o Lúcio se perturbou com a falha? Porque ele não está mais achando o tempo da bola e não sabendo mais chegar. Você lembra que no início do jogo... A Roberto Carlos encosta Ronaldinho. Roberto partiu, arriscou, bateu direto pro gol. A bola vai na rede pelo lado de fora. Na precipitação do Roberto Carlos. Forçando a barra com dois na marcação em cima dele. Heskey tentou a linha de fundo, bateu cruzado. Marcos cai para fazer a defesa. Aí Cafu arrisca o chute, a chance para Ronaldinho. Fechou a marcação, a bola tocada pela linha de fundo. Ainda Cafu por lá. Puxou, saiu do lance. E o Brasil se atrapalha na saída de bola. Deu certo, Ronaldinho Gaúcho. Partiu Rivaldo, ainda ele, fez a fita, botou na frente, tocou para Rivaldo, perna esquerda, bateu, gol! Brasil! Brasil! Rivaldo, quinto dele da Copa do Mundo, artilheiro junto com Ronaldinho.
Olha a jogada do Ronaldinho Gaúcho, deixou o colo quase no chão. Fez o toque para rival, da categoria do rival, olhou o goleiro, deu um tapa na bola e saiu para o abraço. 47, o Brasil consegue chegar à igualdade. Júnior vem por baixo. É lateral para a Inglaterra, aponta o centro de campo 4. De bom tamanho, amigo. De bom tamanho, em cima da hora o empate brasileiro. Né? 용호상박의 전반 40분 경기 정말 화려한. Autoriza o árbitro, rola a bola aqui. Depois o Canuto, quem sabe, vai vir com a festa de São Paulo. Dando uma olhada aqui geral no time da Inglaterra, também o mesmo time inglês que terminou o primeiro tempo. Os técnicos não quiseram fazer nenhuma alteração. Pra frente. Aqui o Júnior sai. Que Senegal. Aí cobrança para o time da Inglaterra. O grande jogo da Copa. Um Brasil, um Inglaterra. Aí Beckham para cobrança. Lançamento, quem é que tirou? Owen de cabeça, a bola vai pela linha de fundo. Apenas tiro de meta para a seleção brasileira. O juiz marcava era falta, né? Ele já está apitando antes, perigo de gol ali, né, Arnaldo? O DVA fez a falta, ele pega mesmo esse número 8. Aí você vê o Ronaldinho Gaúcho ajeitando para a cobrança. O Brasil tem na área Roque Júnior, Lúcio, Ronaldinho, Gilberto Silva e Rivaldo. Ronaldinho Gaúcho cobrou direto pro gol! Gol! Brasil! Brasil! Também deu três passos para frente. Ronaldinho enxergou, meteu lá na marca, botou na pinta. Um golaço de Ronaldinho Gaúcho. Dois para o Brasil, para a Inglaterra. Eles têm que vir agora, tem que tomar cuidado. Lá vem o Mills. 2-1 Brasil. Atrás vem o Mills. E a história é a seguinte: foi aos 4. O Brasil fez um aos 44 e outro aos 4. 5 minutos separando os dois gols. Ronaldinho Gaúcho, quem sabe esse é o jogo, já está sendo o jogo dele. É o segundo gol dele na Copa, mas que golaço, amigo. Abertura, Roberto Carlos, ele contra o Mills. Roberto arriscou, bateu pro gol, marca com perigo. Heskey, não pode dar espaço para ele não, vem por baixo, ele bateu cruzado. Vem Roberto Carlos, briga pela bola. Insiste no lance, aí está na cara que vai fazer falta, Roberto. Está na cara que vai fazer falta. Ele dá o bote, fica por trás do jogador. Diz pro juiz que o Brasil na marcação. Beckham vai pra cobrança. Lance perigoso, jogou pra ela, sai que é sua, Marcos não foi. Toca bem no meio pra Rivaldo, fez a proteção, falta dele, chegou no... Vamos ver a cobrança do Roberto. Daqui a pouco vai entrar o número 23, Kieron Dyer. Ele entrou também no jogo contra a Dinamarca. Vamos lá, Roberto, solta a bomba pra cima deles, isso, Roberto. Lá vem bomba, perna esquerda, partiu, bateu cruzada, a bola tocou. O Rivaldo não pegou na bola, o Roberto não pegou bem na bola. O Roberto, ela foi pela linha de fundo. É tiro para Ronaldinho Gaúcho, fez a proteção, saiu da linha da bola ainda ele. Insiste na jogada, ele tentou abrir as pernas para a bola chegar no Roberto Carlos. Eu sou o Ronaldinho Gaúcho. Vamos ver o lance. Vamos ver o que, que ele deu aí. Vamos ver o que, que o Ronaldinho fez, porque ele na bola, quando ele saiu da bola agora, ó. Ali, ó. Nesse lance, ele deu um tapa no corpo do jogador inglês. Ah, entrou de sola por cima da bola, a expulsão foi justa, o Ronaldinho errou a bola e acertou o adversário. É aquilo que eu falei, o juiz é aquele juiz que apita tudo, já expulsou três, e ele agora por cima da bola atingiu o jogador da Inglaterra. Foi bem expulso. Vamos ver se passa o lance de novo, ele foi por cima da... É um lance que ele poderia... Foi Ronaldinho. Pra cima deles, tá faltando a sua, botou na frente, insiste o Ronaldinho. Mas vai, não deve ser pro Ronaldinho, deve ser pro Filipão, né? Artilheiro da Copa, Ronaldinho vai ser jogador disciplinado, ele abaixa a cabeça. Fica claro que não gostou da alteração. Boa sorte, Edilson. Filipão vai lá receber o Ronaldinho, cumprimenta o Filipão. O time é muito unido.
Outra vez para os gols, ele é perigoso. O lançamento para ninguém, direto para fora, apenas tiro de meta para a seleção brasileira. E você vê lá o técnico, as grandes estrelas do futebol mundial. Olha a bola girada para ele, isso vai ser perigoso. Na tentativa do Mills, a bola foi desviada, foi pela linha de fundo, é escanteio para o time da Inglaterra. Que jogo, amigo, que jogo. Já não basta ser quatro. A pressão do Ronaldinho também diminuiu. O Brasil começou a equilibrar, tocar mais a bola, marcar bem o Rivaldo, segurando, sofrendo falta como agora. Ele vai se soltando, pode até fazer o segundo gol no contra-ataque. Cartão amarelo para quem? É para o Rivaldo? Número 8 da Inglaterra, que pegou o Rivaldo nessa bola. Os gols. É o cartão amarelo para o... Deixa ele cruzar outra vez na área. Rivaldo, lançamento, aqui é sua, Marcos. Aqui é sua, Marcos. Partiu lá na esquerda, Gilberto Silva, ainda Rivaldo. Carrega a Inglaterra. Fernandes se atrapalha, Sheringham. Vai que é sua, Marcos. Deixa lá esse impedimento. Cima batendo para a área. Quem é que sobe? Acabou! Brasil! Brasil! Acabou, vibra Roque Júnior! Brasil! Brasil! O abraço ali do Denilson com o Roque Júnior. O desespero do jogador inglês. Um de Rivaldo. Outro.